E aí, galera? Marcos Motos na área. Beleza, gente? Espero aí que todo mundo esteja bem. Vídeo de hoje, tô trazendo aí pra vocês um filezinho, uma Jet 2021 usada. Vem pro vídeo, vem comigo. Então é isso aí, galera. Galera, tô trazendo aqui hoje pra você que tá procurando uma Jet 50X. Seminova, filé, com IPVA pago, já emplacada, placa Mercosul. O papai aqui tem, ó. Mostra aí, câmera. Jet 50X 2021, 2021. Olha que linda que está essa moto. Estado de zero. Apenas 2.643 quilômetros. Olha que linda está essa moto. Já emplacada. Olha a quilometragem dela, gente, 2.643. Essa moto já está toda revisada, óleo trocado. Você não vai precisar fazer nada, só andar, só pôr o capacete e andar. Olha que lindo, já emplacada, ó, placa Mercosul. Você não vai gastar com a placa e vai pagar bem mais em conta do que uma zero, do que você ir lá na loja e comprar uma zero quilômetro. Essa moto está custando apenas R$ 7.200. E ainda parcelo no cartão em 18 vezes de 495 sem entrada. Ó, é isso mesmo, 18 de 495 sem entrada. IPVA pago, placa Mercosul, toda revisada, bem mais barato do que uma nova. Você vai economizar aí quase R$ 2.000 em questão de documento e de valor de diferença para uma zero. Mostra mais ela, mostra o outro lado. Olha as condições da moto, está impecável, tá lindona, vermelha, cor do amor, hein? Me chama no zap. 2021, 2021, vamos dar partida nela? Estou aqui direto da garagem quatro tempos, tá, gente? Direto aqui do Alex, da canal Garagem Quatro Tempos. Ó, zerada. Essa aqui eu recomendo, hein? Olha, já foi revisada pelo Alex, hein? Show de bola. Só pegar e andar, hein? Filezinho. É show, papai. Tá lindão. Pneu zero. A moto tá estado de zero. Apenas 7.200. Você só encontra aqui com Marcos Moto. Me chama no WhatsApp. O WhatsApp tá aí embaixo. Olha o pneu dianteiro. Zero. A moto não tem nenhum detalhe. Impecável. Quer comprar? Me chama no WhatsApp 11 968 74 7088. Parcelamos no cartão em até 18 vezes sem entrada, 18 parcelas de 495. Aqui é show, papai. E à vista no Pix, me chama no Pix, 7.200. É para você ver e me ligar e vir agora fechar, beleza? Show? Deixa o like, inscreva-se no canal. E você que tem uma Jet, uma Chineray, uma Veloz que esteja emplacada, estou comprando, tá? Me chama no Zap que eu estou comprando, estou pagando bem. Tem que estar emplacada, gente. Não compro na nota, só emplacada. Beleza? Gostou do vídeo? Inscreva-se também no canal. Curte, deixa o like. Gostou da moto? Me chama no zap pra gente fechar. Eu pego a sua Chineray e usá-la também na troca. Se estiver emplacada, fazemos aí qualquer negócio. É show, papai? E fé no Pai que o mal cai e o que nos une é Deus, é maior do que nos separa. Até o próximo vídeo. Me chama no zap, que é show, papai. Dá zero. Show, papai. Chama, chama.